Now for a taste of things to come. Fala aí pessoal, estamos de volta com mais um vídeo de Mortal Kombat. E hoje a gente vai jogar de Scorpion porque tá muito calor e não é bom jogar de Sub-Zero no calor porque ele vai derreter. Mas enfim, hoje pra mim, né? Não sei se vai estar calor assim no dia que você está vendo esse vídeo, quiser ser quinta-feira. Vamos lá, já começamos com um cara com 157 ms. Ele aceitou e recusou. Nós estamos aqui, estamos Demigod, eu consegui pegar Demigod e a season vai acabar em 17 horas, portanto amanhã já não vai ter mais, então essa aqui que você tá vendo não tem mais season. Então eu já consegui o que eu queria, mas a gente tem que gravar pro canal, eu tinha esquecido, quase que, mas eu lembrei hoje, então estamos aqui. Vamos lá, vamos tentar jogar umas partidinhas, 3FT2 para ser mais exato. Então já deixa o like nesse vídeo. Se inscreva no canal se você é mais Mortal Kombat e mais Tekken. Se você não joga Tekken, aqui é o canal pra você estar, porque eu tenho um monte de tutorial aqui e é uma boa hora pra você começar, porque vai sair um update, não saiu ainda, que vai ajudar muito a aprender a jogar também. Logo, né? Vai sair, acho que provavelmente no final do ano. Eu falo mais disso num vlog que eu fiz segunda-feira, que foi anunciado isso domingo. Essa semana, então segunda vai ser esse vídeo. Então se eu não me esquecer, eu vou deixar o card aqui em cima. Então assista lá se você tem esse interesse. Eu esqueci de mudar a roupa lá do Scorpion, mano. Mas você vai escolher, esconder porque eu já escolhi, velho. Ah, mas tá, essa daí é massa. Eu não joguei nenhuma com ela ainda. Só equipei. Mas vamos lá. Carmen Isabel 89. Será que é uma moça mesmo? Eu não sei que chave que ele pegou porque ela escondeu. Vou chutar Liu Kang, da última vez que alguém escondeu ele pegou Liu Kang. Johnny Cage? Roupa esquisita. Oxi! Já vê que a gente vai se divertir aqui. Tô apertando F4, tá saindo só o 2. Get over here! Pelo Nick Jab, no meu Nick Jab, hein? Que mentira! Ela tava numa ação ali. Acabei de punir isso daí, você vai cair de novo. Pegou, eu errei, mas ainda consegui. Yeah. Do not anger me. Feel my pain. Opa. Larga. Oh, mentira.
gancho. Nice combo, though. Oh, você me lembrou um bagulho. Exatamente isso. Finish him! Get over here! Yes! O W do Scorpion. Larga, moço. Ai, levantei. Come here. Pelo menos eu saí da parede. Mas vacilei ali, não precisava daquele wake up não. Ele tá sempre indo pra trás. Ela aí, sei lá. Come here. Get over here. Não entendi o que ele falou, só entendi Netherrealm. Vai pular? Ah, foi sem querer aquilo. Eu não sabia disso. Ah, eu pulei, mano. Não sabia daquilo. Joguei bem ainda. Dá pra ter ganho ainda. Tá de boa. Tá de boa. Nossa, o load dele vai mó pra frente da porra. Tava indo pra trás, mano. Sempre esse grab, mano. Tô vacilando, o cara tá metendo um louco em cima de mim e eu tô tomando. Round 2, fight.
Ô, bosta. Agora ele mudou. You suffer. Bico, bico. Olha, bom punish, hein? Pega bem longe. O Denner. Ah, esses slowzinho, morri. Vacilei demais, mano. Vamos pro próximo, né? Putz, tinha tudo pra ganhar. Aí sim, ó, já veio o rank down, mano. Perdi uma, eu ganhei tipo umas. Eu joguei outro dia que eu peguei Demigod, depois eu joguei mais umas porque eu já tava pra perder Demigod, faltava 20 dias, né? Então tinha que jogar. Senão eu ia cair, né? Por causa desse negócio, desse sistema chato de ficar, ter que ficar jogando. Aí eu ganhei umas 3, 4. Mano, acho que não, ganhei 4. Ganhei 4 lutas. E agora eu perdi uma e já tem, já vou cair. Eu não lembro o rank do cara que eu joguei com a Johnny Cage também, então pode ter influenciado muito isso. Ou o rank desse também, eu também não prestei atenção. Bom, ele é um antes de Elder God, Demigod, quer dizer. Um antes de Demigod. Ó, de novo, mano, eu fiz F4-2, saiu 2 só. De novo! É F4-2, mano. Por que você tá dando 2? Oxi! Os caras tão ligeiros aqui, hein? Só tem bicho, mano, a aldeia aqui. Oxi. É isso que você quer? Foi sem querer. Get over here. Não, não vai dar. Nossa, foi punish, hein? Hahaha.
Brutality. To the Netherrealm with you. Eu sempre achei To the Netherrealm. Eu já impliquei que era o cara, né? Mas ele realmente fala with you no finalzinho, mas ele fala bem baixo. Bom, foi mais ou menos, peguei o esquema do cara, né? Porque ele tava bem defensivo, ele ficava abaixado pra mim, o Ifa High, mas ele não esperava muito, ele já queria reagir. Então, pelo menos agora eu consegui, tipo, simplesmente esperar um pouco e depois ele já apertava o botão e eu punia o Ifa dele. Caramba, não consigo interromper. Só que ele paga pelo mesmo crime, ele sempre fica dando raio. Não, foi sem querer. Era isso. Ah, mano, é o lag, velho. Não é possível. Não tô conseguindo dar Vic Jab ali. Ah, tô sem barra. Tava sem barra. Não vi. Pô, ficar tomando a string ali, ó. Tá vendo? Tá travando. Tô dando Dick Jab! Ah, tá levando essa string boba aí, mano? Gelei agora. Perdão, trocadilho. Ah, já tá um desconect ali. Boa. Oh, droga. Eu fiz isso, mano.
aqui, ó. Ah, ó. Matei! Isso é meu! Linda! Caramba, só foi tenso, moleque. Só foi tenso. Porra, porra, jogo, me ajuda aí, né, mano? Você vai me tirar 92 pontos? O cara é um ranking menor que o meu só, véi. Caralho. Tranquilo, se eu perder, acabar perdendo e tomar demônio, a gente tenta pega o sem gravar, né? Pra ganhar a última roupa, né? Fazer o quê? Come here. Ow. Overhead. Jesus. Are you looking for me, bitch? I go speed. You suffer. Round two, fight. Ow. Opa. Agora ferrou. Onde você vai? Overhead. Foi a mesma coisa. Falei overhead de novo e o cara vai lá e deu um. Ele vai dar wake up doideira de toda vez. Escape failed. Se eu der grab de novo, vai dar crushing blow. Sai. O negócio me pegou pelas costas. E aí, que é isso aí, Albert? Deixa a faixinha do Liu Kang, é do Ryu, mas agora foi do Liu Kang. Ah, eu ia pegar ele, era pra pular e dar o grab ali. Eu esqueci do overhead. Come here.
pegou. Eu fui pra trás, mas pegou ainda. O que ele falou? That was beautiful. That was beautiful. Come here. Agora deu ruim. Tá dando ruim. Oh my god. Deu muito ruim. I need to win. Mas o cara tá me pegando. Exterminator é difícil, mano. Terminator. Come here. Oh, deu uma travada monstra ali. Caramba, tô levando tudo, mano. Não tem o que fazer. Chill out. Porra, tava indo mó bem no começo, deu uma travadinha e depois tomei um monte de 50 segundos. Wake up, Noia. Very good round. Olha isso. Você é obrigado a defender depois que leva dois tiros ali. Ferrou já. Morri. Cara, eu tomei uma piada linda, porque tipo, o cara não era muito bom, você viu que ele tomou um monte de 50-50 também. Mas aí ele tinha certo um bagulho, o Char, ele vai embolando, você tem que meio que adivinhar o que acontece e pá. Eu acho tão injusto isso daí, porque, tipo, agora foi normal, mas, num jogo normal, às vezes, você acaba de subir, ele fica te mandando isso daí, parece que você cai, porque você é um merda, você fica perdendo. Mas você acabou de subir. Bom, eu vou ter que continuar jogando aqui, né? Porque eu preciso deixar de DMCOT pro final da season. Mas o vídeo vai ficando por aqui, pessoal. Muito obrigado por assistir. Se você gostou desse vídeo, deixa o like. Se inscreva no canal se quiser mais Mortal Kombat às quintas-feiras. E Tekken 7, que é um jogo maravilhoso. E tem aqui segunda a quarta, depois sexta também. Ah, já apareceu um cara aqui. Eu vou jogar, mas o vídeo ficando por aqui, como eu disse. Valeu, até o próximo vídeo, pessoal. Falou.